beleza, quem tá falando é que é o Murilo e eu tô aqui junto com o Brian, tô jogando uma transmissão, tô participando do canal dele. E véi, já vamos pegar aqui as kills, ó. Eita. Acho que eles pegaram em ti, Murilo. E não sei não, hein? Que agora tô, tô fazendo os vídeos lá do meu canal, né? Se quiser, é só dar uma olhada na descrição aí, tá? Beleza? No último vídeo. Ah, se quiser, é só me seguir aí no Insta, tá? Brian Hacker 1. Beleza? Espera aí. Te desafio hoje jogar de Vesper. Vesper? Olha aí, ó. Olha! Headshot bonito, hein? Saiu um só. Eu, se fosse tu, recarregava, hein? Ha! Ah, velho. Vamos aqui com a Vesper agora, então. Eita, bati o negócio. Mais um gameplay maroto, hein? Eita, morreu. Ah, velho, eu fui. Já era. Fui dar uma facada, acho, meio que no cara. Vamos pegar a bola, velho. Onde é que fica? Meu Deus, esse Brian, ó, tá louco. Vamos dar uma nada. Lembrando, né? Eita! Morrinha! Ah, eu tô me esquecendo. O especialista aí do Murilo aí é o Prophet com habilidade Pain. Que seria nossa, o glitch. Corre, corre, mano. Eu tenho que salvar meu amigo. Meu amigo. Olha a concentração do guri, ó. Nossa. Acho que alguém morreu. Acho que alguém faleceu. Olha. Cadê o cara? Atrás. Fugiu. Passou reto. E acabou a primeira partida com... Rodado partida. Com uma derrota. E vou cortar o vídeo aí, tá, galera? Até... Já voltamos. Voltar. Até começar outra partida. Fomos. Vai. Voltamos aí, galera. Ah, foi um erro aí de gravação que eu botei um pouquinho dos dedos aí. Só não reparem, tá? O que importa é... É a gameplay. Espero que vocês estejam com todos bem aí. Usava o The Glitch mesmo. É, menino. Ô, The Glitch. Por que tu não morreu? Eita. Olha aqui, ó. Achei que alguém faleceu. Essa bola é minha, rapaz. Olha lá, a habilidade do menino. Se tu escutar alguns carros aí, é que a gente mora num bairro bem fechado, tá, galera? Olha o Dibre. Se vocês quiserem tag aí, é só falar, hein? Só falar que vai ter vídeo de tag. É mais um ponto. E morrinho. O que importa é que eu fiz o ponto. 10-3, mano. Nossa, que lavada, hein, galera? Nossa! Como que esse era o ponto tão rapidinho no começo agora da segunda rodada, velho? What the fuck? É, não se concentra bem pra jogar. É o que acontece. E morri. Os outros é glitch, man. Depois vai ter gameplay de jogo de armas, hein? É? Uhum. Vamos ver se a pistolinha faz alguma diferença. Moleque, cadê essa merda? Eu, se fosse tu, matava esse inimigo. Só vai, moleque. Só vai. Olha esse nego burro. Ai,
Quem é o burro? Ué? Vai acabar a gameplay, hein, galera? Ai, fuzila esse cara, mano. Isso. 1, 2, 3, 4. Tan, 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 tan. Usei o glitch. Acho que alguém foi a final, hein? Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Estejam com saúde, entendeu? Um abraço no teu coração. Tira no seu peito. Só pra agradar. E fomos. Tchau, galera. Fomos.